Bom, nós já estamos aqui com algumas autoridades aqui a nível municipal. O prefeito Saul Marcel já está por aqui, vice-prefeito Chiquinho da Rodoviária, também a presença do ex-prefeito e líder, né, e também membro hoje da SOP, do governo do estado, Saul Gadiel Gonçalves, e também a presença do deputado estadual Alisson Aguiar. Eles estão aqui prestigiando esse evento, né, finalização da campanha de vacinação dos povos indígenas aqui da aldeia Tapuia Cariri, que vai representar toda a campanha nacional. Quer dizer, o fechamento vai ser aqui, representando toda a área territorial do Brasil, tá certo? Bom, queria que você falasse, Alisson, desse momento histórico em que a vinda da ministra, né, Sônia Guajajara, e de outras autoridades aqui para a aldeia Gamileira, aqui dos povos indígenas Tapuia Cariri, nesse momento de finalização, de encerramento da campanha de vacinação dos povos indígenas. Muito bom dia. Bom dia a todos os ouvintes aí da Ibiapaba FM. É uma satisfação muito grande estar participando aqui hoje, desse dia histórico, onde a gente recebe a nossa ministra dos povos indígenas, a ministra Sônia, e por uma solenidade tão importante, né, que é o encerramento da vacinação dos povos indígenas em todo o país. Foram mais de 200 mil vacinas aplicadas. Isso mostrando o compromisso da nossa ministra Sônia, da nossa ministra de Saúde e do nosso presidente Lula com toda a nossa população indígena do nosso país. Então, um momento importante. Eu, como farmacêutico, eu sempre defendo o melhor remédio é a prevenção. E a gente está participando de um momento desse, né, onde ocorrerá a vacinação, né, para diversas doenças, contra diversas doenças como Covid, hepatite A e B, febre amarela, entre outras. Então a gente fica muito feliz de estar aqui participando dessa solenidade. Muito bem, ouvimos aí o Alisson Aguiar, deputado estadual. Vamos aqui com um homem que é o vice-prefeito de São Benedito, Chiquinho da Rodoviária. Ele que também está aqui acompanhando o prefeito nesse momento solene, né, de encerramento da campanha de vacinação dos povos indígenas. Hoje sendo finalizada a campanha aqui na aldeia Gamileira, aqui de São Benedito, aqui na comunidade Tapuia Cariri. Muito bom dia, é um prazer mais uma vez, meu amigo Chiquinho. Bom dia, Dinado, bom dia a todos os ouvintes da rádio. Para mim é um prazer muito grande a gente poder hoje receber uma ministra, a ministra da Causa Indígena, Sônia Guajajara, para vir aqui hoje prestigiar o nosso município. Isso aí é muito bom. Porque, Ednato, porque a gente vai puxando do Estado, vem representante do Estado, representante como o Arthur Bruno, representante do Federal, para que a gente possa trazer mais melhorias aqui para São Benedito, para a região da Ibiapaba. Aqui estávamos conversando, já vamos agora começar a licitação, o asfalto ligando a floricultura até aqui, a aldeia Gamileira, aqui até especificamente aqui é o colégio da aldeia Gamileira. A gente vai inaugurar agora uma areninha que foi feita totalmente com recursos próprios do município de São Benedito. E a gente tem outras melhorias. E assim, a gente vai interligando, vai puxando, vai contando com apoio, tanto para São Benedito como para a região da Ibiapaba, que através do deputado estadual Alves, temos a nossa senadora Augusta Brito, que também está lutando para trazer melhorias aqui para a nossa região. O importante é isso aí. E hoje, para aqui, tanto para São Benedito, como para aqui para a aldeia Gamileira, para a região da Ibiapaba, aqui também temos prefeito, vice-prefeito de outras cidades aqui, prestigiando aqui. E que isso é uma realidade, que a gente está tentando o máximo possível, com compromisso, promessas, compromisso mesmo, quer dizer, compromisso de campanha junto com o Saul Marcel, que a gente fez de campanha. A gente está tentando o máximo possível cumprir o máximo possível nesse primeiro mandato. Esse primeiro mandato, para se futuramente ver outro mandato, a gente vai conseguir mais ainda. Mas o nosso compromisso é com o primeiro mandato, que a gente foi eleito até o dia 31 de dezembro de 2024. A gente vai tentar o máximo possível trazer mais recursos, mais benfeitoria aqui para a nossa região. Muito bem, ouvimos aí o nosso amigo Chiquinho da Rodoviária. Estamos aqui com o prefeito. Vamos conversar aqui com o Saul. Vamos aqui conversar. O Saul está conversando ali com o pessoal ali. Vamos conversar aqui com o Gadiel Gonçalves. Grande liderança, não é? Ele que faz parte da SOP, né? Que é a Secretaria de Obras Públicas do Estado do Ceará. O Gadiel, que também já foi prefeito de São Benedito, deixou a sua marca, deixou o seu registro como gestor. E hoje está aqui nesse momento histórico que é muito importante, não só para a aldeia Gamileira, mas também para toda São Benedito, para todo o estado do Ceará, principalmente aqui na nossa região da Serra da Ibiapaba, porque isso fortalece os vínculos, né? Não só do município,
com o Estado, mas também com o governo federal, principalmente estreitando esse vínculo, muito mais benefício poderá chegar até aqui a essa comunidade e todo o município de São Benedito. Muito bom dia. Bem, bom dia a você, Ednardo, a todos os amigos aqui que acompanham a Rádio Ibiapaba FM. É um grande prazer estarmos aqui em São Benedito, mais uma vez, acompanhando a nossa ministra Sônia, ministra dos Povos Indígenas, acompanhando o nosso secretário Weber, que é aqui do Ceará, mas assumiu a secretaria no Ministério da Saúde, a Secretaria Indígena da Saúde. Quero aqui agradecer também a presença do nosso secretário Arthur Bruno, do nosso prefeito Saul Maciel, deputado estadual Alisson, enfim, todos os amigos que vieram aqui estar presentes. Dizer assim, da importância do que é hoje, a gente está aqui recebendo uma ministra do Estado na nossa região, no nosso município. Quero aqui mandar um abraço, que a senadora me pediu que eu justificasse a vinda dela. Ela também teve um atraso no voo, tanto da ministra da Saúde, que vinha para cá, quanto também da senadora Augusta, e aí não vai dar para eles virem para esse evento, e eles devem estar chegando agora meio dia em Fortaleza para ir para outro evento, qual ela pediu aqui também que eu representasse ela, através do nosso governador Elmano de Freitas. E a gente lá na SOB, nós estamos trazendo notícias boas, aqui na aldeia indígena tem um asfalto, Ednardo, que foi uma conquista do nosso prefeito, que o nosso prefeito entrou com a metade do recurso e a outra metade, o nosso governador Elmano entrou. Esse recurso já está na conta do convênio, uma parte desse recurso está na conta do convênio. Acredito que o nosso prefeito está terminando a licitação que está acontecendo no nosso município para que a gente possa dar início a essa obra importante aqui, tanto para toda a região da Carnaúba, mas também aqui para a aldeia indígena aqui do nosso município, a Tapuia Cariri. Então, assim, dizer da alegria de estar aqui com todos, nosso prefeito, nosso vice-prefeito, os vereadores, secretários, enfim, todos que fazem aqui a prefeitura de São Benedito. Estou vendo aqui outras lideranças de outros municípios, vereadores de outros municípios, vice-prefeitos, que estão aqui nos acompanhando, para que a gente possa fortalecer cada vez mais a nossa região. Bem, muito obrigado aí ao Gadiel Gonçalves, pelas suas palavras, por essas informações. Vamos ver se a gente consegue falar com o prefeito, Saul Maciel. Ele está em reunião ali, está conversando ali com o pessoal. Vamos ver se a gente consegue falar ali com ele. Olha aí. Já, deixa eu conversar com o prefeito aqui. Já, tu me dá um toque aqui e tu me apresenta ele, tá bom? Olha aí, vamos ver se a gente consegue conversar com o Saul Maciel. Prefeito Saul Maciel de São Benedito, que está pousando aqui para foto, Prefeito Saul Maciel. Prefeito, hoje é um dia histórico, Isso ganha todo o município de São Benedito, também ganha a aldeia. E, claro, com a vinda da ministra Sônia Guajajara, de outras autoridades de âmbito federal, estadual, e o senhor com toda a sua equipe também aqui, dando esse respaldo a esse momento, portanto, de encerramento da campanha de vacinação dos povos indígenas. Com certeza, é um momento histórico para São Benedito e isso estreita cada vez mais o relacionamento para que a gente possa ter mais benefícios aqui em São Benedito e também aqui na aldeia Gamileira. Muito bom dia. Bom, para nós, como gestor, fica muito satisfatório receber a ministra de Estado, a ministra Sônia. E a gente sabe da parceria que nós temos com a comunidade indígena. Nós temos investimentos em comum e pautas em comum. Dentro das pautas é a construção da própria unidade da CESAI, onde o município já desapropriou um terreno, deixou à disposição da aldeia Gameleira para a construção via CESAI. Mas é mais importante a ministra vir e conhecer em loco, Então, a aldeia indígena que para nós sempre teve um carinho especial do acolhimento, da gratidão, de quantidade de investimento e vem mais coisas, Se Deus quiser, agora em junho, nós devemos dar ordem de serviço da construção do asfalto que vai ligar o São Benedito até a aldeia indígena,
Também, ainda esse mês, a gente deve estar entregando a Areninha, que também é localizada aqui na região da Canaúba 2, a questão do território do Indeu indígena, que vai beneficiar todos, independente de ser índio, independente de ser qualquer outra etnia, eles estarão à disposição. Então, são investimentos esses que o município vai junto com eles, vai somando força, e se Deus quiser, em breve, em julho, a gente deve anunciar mais investimento aqui para essa região. Prefeito, amanhã o senhor estará entregando lá no Hospital Municipal o tomógrafo. O que é que isso representa para a comunidade de São Benedito? O que é que isso representa principalmente para as famílias de baixa renda? Porque a gente sabe que são exames, né, caros, e um deles é exames feito pelo tomógrafo. Bom, é que você falou mesmo, né, as famílias mais carentes, elas sentem na pele a dificuldade de conseguir a tomografia. Quantas vezes as famílias tiveram que sair daqui para outros municípios vizinhos, para Sobral. E hoje eu fico muito feliz, né? A partir de amanhã a gente entregar esse equipamento, que custou mais de 1 milhão para o município. Lembrar que parte desse recurso veio das emendas impositivas dos vereadores, né? Quase 37% desse valor. Então a gente, de uma certa forma, vai dar mais celeridade à questão da tomografia, que nós vamos atender só o povo da nossa cidade. Então, são investimentos que vai somando força para o povo de São Benedito. E não vai parar por aí, a gente vem com outra pauta de investimento para laboratório de imagem, assim como o desejo de a gente ter um mamógrafo, desejo de ter ampliar essas ofertas de exames, não precisando, às vezes, depender de outras situações e fazer aqui dentro de São Benedito mesmo. Obrigado ao prefeito Saul Maciel pelas suas palavras. E de já fica aqui o convite para que o senhor faça um convite para toda a população estar lá amanhã, lá no Hospital Municipal, nesse grande evento. Bom, amanhã, a partir de 9 horas, estamos no Hospital Municipal, esperando todo o povo de São Benedito para conhecer o novo tomógrafo de investimento de mais de 1 milhão de reais, com recurso próprio do município de São Benedito, para ser entregue para toda a população da nossa querida cidade. Muito bem, obrigado ao prefeito Saul Maciel, que amanhã estará entregando o tomógrafo, né? Uma obra, vamos falar assim, um benefício muito grande para a saúde de toda a extensão do território de São Benedito. Grande Chiquinho. Olha aí, a gente vai finalizando por aqui. Daqui a pouquinho a gente traz mais informações. Deixa eu me ver bem aqui. Vamos ver aqui se a gente consegue. Não, vamos finalizar. Vamos finalizar, depois a gente pega a entrevista com outras autoridades. Olha aí. Olha aí os índios. Olha aí o pessoal de várias etnias, de diversas regiões do estado do Ceará, presente nesse momento histórico aqui em São Benedito, aqui na aldeia gamileira dos povos indígenas da Puia Cariri, né? No fechamento da campanha de vacinação dos povos indígenas de todo o Brasil. O fechamento está sendo hoje aqui na aldeia gamileira.